Quando você olha para a tatuagem de alguém e pergunta o que ela significa, você espera milhões de respostas possíveis, uma inspiração, um lema, um animal, uma lembrança. Qualquer que seja o significado, existe uma história pessoal por trás. Essa tatuagem que eu fiz em si não passa de muito simples, mas conta a experiência mais única que eu vivi depois de decidir me tatuar. E essa é a história sobre essa experiência. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Esse aqui, ó, que é onde ele vai me tatuar. Eram literalmente caçadores de cabeça. No norte das Filipinas, no meio das inúmeras montanhas e plantações de arroz na grande ilha de Luzon, se esconde um vilarejo, casa de uma das pessoas mais incríveis que já conheci. A vila de Buscalan gira em torno da herança de uma das tribos mais interessantes e singulares das Filipinas, que tem a prática da tatuagem como principal traço das suas tradições ainda vivas. Lá vive uma mulher, reconhecida por ser a última da sua linhagem, a última a carregar sua tradição. Apawangod é a última Mamba Batok, nome dado aos tradicionais tatuadores da tribo Kalinga, uma antiga tribo da região de mesmo nome. Em Buscalan, ela vive no auge dos seus 107 anos, uma vida tradicional e simples, com o único propósito de praticar, até o seu último dia, a arte da Tapping Tattoo. Desde que saiu na capa da Vogue, sua fama mundial aumentou exponencialmente e sua história chegou em mim, que passei a sonhar desde então em visitá-la e ter a certeza de que me tatuei com a provável tatuadora mais velha do mundo e ainda num estilo de tatuagem tradicional infelizmente próximo da extinção. Então, na minha passagem pelas Filipinas, o país 62 da minha volta ao mundo por todos os 201, eu não podia deixar de embarcar nessa missão. Muito boa noite, bem-vindos a mais um vídeo. Eu com vocês agora falando diretamente da capital das Filipinas, Manila. E Manila, a cidade principal aqui do país, fica na ilha de Luzon, a mesma ilha onde se encontra o vilarejo de Buscalan, o vilarejo onde a gente vai encontrar hoje. Eu tô falando com vocês exatamente aqui do terminal de ônibus do Victory Liner, que é esse ônibus que vai nos levar até o norte da ilha de Luzon, aonde fica o vilarejo da Wangod, e de lá vai começar a nossa aventura oficialmente. Mas queria mostrar para vocês um pouquinho dessa viagem, que vai durar mais ou menos aí as suas 10 horas, ou X horas aí variando. Começamos mais uma aventura, hein? Daqui de Manila, vambora, Filipinas! Thaís, dá oi! Tá animada? Tá animada pra 10 horas de ônibus? Sempre! A aventura para chegar no vilarejo de Buscalan de fato não é fácil. O primeiro passo é pegar um ônibus de Manila para a cidade de Tabuque, no norte da ilha de Luzon. É de lá que ouvimos ter alguns transportes que vão nos deixando cada vez mais próximo do vilarejo. Mas exatamente quais transportes e principalmente quantos, a gente não fazia ideia. Chegou o nosso ônibus aqui para Tabuque. Vambora. Tá com passagem? Já passei, certo. Esse aqui. Partiu, vai começar, hein? Já tá ocupado já no lugar. Aqui. Tira ele, tá aqui. Oi. Pronto. Voltou pro lugar. Ele gostou, cara. Ele vai voltar, tá vendo? Né? Agora tá limpo. Quer colocar essa mala aqui? Ai, ele voltou. Não acredito que ele voltou. Apesar de longa, a viagem é relativamente bem confortável. Os ônibus têm assentos espaçosos e confortáveis e a noite de sono não foi uma noite mal dormida. Depois de pouco mais de 9 horas, chegamos em Tabuque. Chegamos aqui no terminalzinho de Tabuque, que é a cidade que a gente tá. Agora são 4h54, a gente chegou 4h40 aqui mais ou menos, da madrugada. E o ônibusinho, a gente vai pegar uma minivan que vai de Tabuque para Bontoc, que é outra cidade, fica mais ao sudoeste. A gente veio pelo sudeste aqui para Tabuque, a gente veio para outro caminho. A gente vai seguir para sudoeste, para uma cidade chamada Bontoc, e para no meio do caminho na cidade de Bugnai, perto de Tinglayan, e vai subir para o vilarejo que a gente vai ter que ir. Só que esse minibus aí, essa van, vai sair só às 6 horas da manhã. Então temos que esperar uma hora aqui nesse terminalzinho, sem muita coisa para fazer. É isso aí, uma horinha aqui. Aparentemente, ó, já são 6 da manhã, sol tá nascendo, aparentemente é nesse terminal aqui, ó, Bulanal Terminal, que vai sair o van. Vamos ver aqui, vamos procurar. Achamos nosso transporte, na verdade não é o van que a gente vai, é esse jipe aqui, ó. Esse caminhãozinho, olha.
tá aqui, ó, os 9:20 baianos. A cidade aqui de Tinglayan, que é a cidade base pra subir no vilarejo que a gente vai subir. É literalmente um jipe, cara. É um jipe mesmo. Só que ele sai às 7 da manhã, então é mais 51 minutos esperando. Dessa vez a gente espera aqui assim. Aí já foi pro sorte, né? E sim, bora. 7 horas. Partiu. Ele com o carro. O Thaís tá morto ainda. Muito diferente da viagem noturna no ônibus, o conforto desse jipe foi naturalmente bem pior. Aos poucos ele começava a encher com pessoas, muitas malas e sacolas, e ia passando pelas estradas em péssima condição entre as duas cidades, com inúmeros buracos e até algumas vacas. Uma viagem que acredito que era para demorar cerca de uma hora em condições melhores, demorou bem mais de 3 horas até a cidade de Bugnai, ao lado de Tinglayan. Depois de 3 horas e 46 minutos, eles falaram que ia ser uma horinha. Chegamos. Andamos mais 2 minutinhos aqui na cidade de Bugnai e chegamos nessa placa aqui, ó. Bem-vindos ao vilarejo de tatuagem da Wang Yoy em Buscalã. Exatamente onde a gente vem. Então aqui é a estrada principal onde a gente estava vindo com aquele jipezinho e agora a gente tem que subir essa estrada aqui, ó. Tem algumas opções, uma aí de moto, uma de triciclo e outra aí a pé. A pé demora umas 2 horas. A gente vai ver se a gente consegue pegar alguma carona aqui. Se a gente não conseguir, a gente vai tentar ir a pé. A gente desce um pouquinho mais na cidade pra tentar pegar alguma um transporte pago. Vamos ver. Hey, my friend. To go to Buscalan? Yeah. How much? 150 each. If 2 people can be 150 just to go. You don't have much money. 150 go up. It's fine. 200. Ok, 200. Ok, we go. Até! Conseguimos por 200. Tá bom o preço. Vamos subir. Depois de um ônibus e um jipe, foi a vez do tuk-tuk, nosso terceiro transporte. Essa viagenzinha durou só 20 minutos e nos levou de Bugnai até a beira do vilarejo de Buscalã. Mas essa beira do vilarejo não era tão perto quanto a gente desejava. Ainda tinha caminho. Chegamos aqui na entrada, a gente descobriu que, na verdade, para entrar nesse lugar, a gente tem que pagar uma taxa de um tour guide, né? Um guia turístico que custa para 2 pessoas 1.500 pesos, mais uma registration fee de 100 por pessoa. Então é mais ou menos 1.700 para a gente visitar. Como a gente está aqui até agora, né? Infelizmente a gente não sabia essa informação, agora você que está assistindo sabe. Contratamos ela como nossa guia e vamos subir. Um pouquinho mais caro do que a gente estava imaginando o passeio, mas enfim. E agora sim a parte em teoria mais cansativa de toda a viagem. O vilarejo de Buscalan, no alto das plantações de arroz que o cercam, só é acessível por uma trilha que atravessa o rio, fazendo com que os visitantes e moradores tenham que descer todo o vale e subir novamente a montanha para poder chegar e sair de Buscalan. Conhecido por essa incrível mulher que carrega o título de ser a última tradicional tatuadora, Buscalan e o difícil trajeto para chegar até ali fazem com que a visita ao vilarejo seja algo como uma peregrinação para visitar o Angod e se tatuar. Cada passo se torna uma parte da experiência. É como se fosse menos mágico sem toda essa dificuldade. Pelo menos não dá pra negar que a caminhada é bonita, apesar de cansativa. Não fosse pelo calor absurdo que tava fazendo ali ao meio-dia, horário que a gente chegou, seria de fato bem mais agradável. Mas 30 minutinhos de pernada depois, chegamos ao vilarejo de Buscalan. Chegamos. Uf. Que rolê. Buscalan nasceu no meio das montanhas por uma questão de sobrevivência. Não só por ser uma posição estratégica para o cultivo de arroz, que por muitos anos foi a principal atividade comercial desse povo, mas também por oferecer segurança a eles. A região de Kalinga é conhecida por ter sido palco de inúmeras guerras entre as tribos da região. E ter uma vista favorável que oferecesse segurança e auxiliasse na estratégia militar era fundamental para a sobrevivência de cada uma. A tribo de Buscalan foi uma das que sobreviveram e que ali vivem até hoje. Rapaz, foi uma bela de uma subida, hein? Agora vamos conhecer o nosso quartinho, a gente vai dormir hoje aqui. E, cara, o vilarejo todo ele é construído nas montanhas mesmo. No morro mesmo. Eles devem viver das plantações de arroz e do turismo, principalmente. Porque tem que pagar todas essas taxas tudo pra vir aqui, né? Enfim. Hello? Hello. Thank you so much. You rest first.
Isso aqui, nas cortas. Maravilha. Depois dessa caminhada, primeira atividade é tomar um banho. E o banho vai ser banho de balde. Normal. Pelo menos tá um calor. A água fria vai vir, ó. Bora de banho. Banho tomado. Antes da sessão de tatuagem, vamos agora almoçar. Hello. Porquinho. E um peixezinho também. E arroz? Pode pôr mais, claro. Manda bala nesse arrozão aí. Tá bom. E aí, como é que é a nota de 0 a 10? Fome, né? Na hora de 0 a 10, então, com fome. Seis e meio. Tá bom. Tá bom. Tá repetindo o prato. 6,5, mas tá repetindo o prato. Tô com fome. Devidamente almoçados, agora chegou a hora, hein? Chegou a hora, Thais? Tô louca pra ver. Vai fazer também, né? Vou. Vai fazer não? Vou. Veio até aqui, cara, no fim do mundo pra fazer... E vai desistir. Eu vou fazer. Não desiste do que você nunca quis. E legal quando eu vejo eles falando, né? Que eles falam na língua deles. E não é a língua tagalo, né? Que é a língua dos filipinos, principalmente, a língua nacional. Nem inglês. Eles falam uma língua que se a gente não tivesse a guia, a gente tava zoando, né? Ah, que guia. Zoando não, né? Falando, puta, tem que pagar a guia. Que merda. Mas sem ela, esqueça, tá? Você não se comunica com ninguém aqui. Muito menos com a própria One God. Enfim, vamos guardar ela agora. Tomando um cafezinho? Você quer? Ah, toma um cafezinho, né? E daqui a 2 horinhas a gente vai começar preto. O ritual. Originalmente, num passado pré-colonização e modernização, as tribos presentes na província de Kalinga eram literalmente caçadores de cabeça. Isso significa que nas guerras contra outras tribos, travadas principalmente pela disputa de terras, era um costume cultural que os homens cortassem as cabeças dos mortos em guerra e que essa cabeça fosse trazida de volta para a tribo como símbolo de honra e vitória. Esse hábito deu origem à prática da tradicional tatuagem Kalinga, que era feita durante um ritual com dança e banquete como recompensa e reconhecimento aos homens que se tornavam guerreiros a matar um inimigo. Então, para os homens Kalinga, a tatuagem é vista como sinal de bravura e orgulho. E ter uma tatuagem significava que você era um guerreiro, e por isso te tornava mais atraente. Já para as mulheres, a tatuagem também as deixava mais atraentes aos olhos dos homens da tribo. Mas ela era vista não só como embelezadora. Segundo o Apu Angod, as suas roupas e posses vão embora quando você se for. Mas as suas tatuagens ficarão para sempre no seu corpo. E assim serão vistas e reconhecidas pelos espíritos ancestrais. Então, as mulheres Kalinga também desejavam ter seus corpos tatuados, apesar de não ter relação nenhuma com guerra ou morte. Eu não fui pra guerra nenhuma, não matei ninguém, muito menos trouxe uma cabeça pro vilarejo, mas eu decidi mesmo assim me tatuar. Pra começar o ritual é o seguinte, a gente tem que comprar, eu né, comprar uma dessa aqui, ó, que vai ser o instrumento com qual o Angot, que eu nem vi ainda, vai me tatuar. Pode qualquer uma delas, custa 100 pesos a agulha, né, que isso aqui é basicamente o que ela faz. Can you choose any one of this? Yeah. And does it make any difference? No, right? I'm gonna have a small one, so. Pega essa aqui, ó. I got inked in Buscala. Ou seja, eu me tatuei em Buscala. Vai ser com esse aqui, ó, que a One God vai me tatuar. Nossa senhora. Nossa senhora. Vambora. Isso aqui. Let's go. Enfim, chegou a hora. Quase no final da minha, entre aspas, peregrinação aqui pra Buscalã, chegou a hora de encontrar com essa lenda da tatuagem, de 107 anos de idade. Senhoras e senhores, conheçam a Apu Angod. Angoda aprendeu a tatuar quando tinha por volta de 15 anos e aprendeu a arte diretamente do seu avô, um guerreiro Kalinga. Se interessando pela arte, transformou a tatuagem na sua principal atividade. A ferramenta de tatuagem é composta de 3 elementos. Um espinho de uma árvore cítrica é usada como agulha, que é preso a um pedaço de bambu para dar sustentação. Com a outra mão, Apu Angod golpeia repetidas vezes o pedaço de bambu com outra madeira de maior espessura, para que o espinho entre na pele da pessoa. Já a tinta é feita de uma solução de carvão na água e por isso a tatuagem basicamente se fixa na pele após um processo
processo infeccioso causado pelo carvão, que é expulso naturalmente pelo nosso corpo. Não é dos métodos mais higiênicos e saudáveis de tatuagem. E te garanto, também não é dos menos doloridos. Mas pela experiência toda, vinda das mãos dela, vale muito a pena. Para vocês que estão se perguntando, no auge dos seus 107 anos, Apple One God não consegue mais tatuar desenhos complexos e grandes por conta da sua vista, do seu cansaço e principalmente da força da sua mão, com a qual já não pode contar. Por isso, há alguns anos passou a fazer apenas o que chama de Signature Tattoo, algo como sua tatuagem exclusiva. Algumas fontes indicam que o One God já contou mais de uma versão sobre o que são os três pontos da sua tatuagem exclusiva, mas a versão que eu mais gosto é a que ela diz que os três pontos são ela e as suas duas sobrinhas netas, Grace e Eliang, as quais eventualmente ensinam a arte da tatuagem e que mesmo fora da linhagem, são as únicas que podem levar a rica tradição da tatuagem Kalinga adiante. Que simples e fácil assim, encontro com a minha... Não, você não é a One God. Não, eu tô... Encontro com ela e a tatuagem feita. Dói, viu? Bem mais que as outras tatuagens normais que com máquina. Essa dói bem mais. Mas não dói tanto assim, tá ótimo. Tenho marcado agora. Depois da tatuagem, foi hora de descansar e acordar ainda cedo pra assistir o nascer do sol antes de começar a aventura pra voltar pra Manila, que eu jamais imaginava que ia doer mais que a própria tatuagem. Sim, vamos de volta pra entrada e acabou a nossa experiência aqui em busca lá. Com a tatuagem feita, tudo certinho, já tá quase cicatrizando. Falam que esse método cicatriza muito mais rápido que os demais. Vambora de volta, espero que você tenha gostado do vídeo. Qualquer informação adicional sobre a volta vai estar aqui na descrição. Outras informações também como preços, etc. Eu vou repetir aqui na descrição também pra você que... Caraca, caí! E muito mais que a tatuagem, essa queda da escada foi a parte mais dolorida de toda a minha ida a Buscalã. E a volta, por termos viajado por algumas horas na beira do penhasco no teto de um dos jeeps, antes de pegar o ônibus pra Manila, também tem seu espacinho reservado na experiência da tatuagem. Cara, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 pessoas aqui em cima. Que doideira. E mais umas 20 ali embaixo, né? Mais. Que loucura, cara. Tem gente entrando ainda. Fim de aventura, obrigado por assistir até aqui e nos vemos no próximo vídeo.